the cusp of the halftime interval, and they're not really enjoying this away day, are they? Stuart, your take. Well, they've struggled in this first half. They've been outfought, late and outrun. They need to improve all aspects of their play. Oh, wait a minute, Stuart. Opportunity. And he didn't hesitate. Good thing, too. Well, he's so quick off his line. That's great goalkeeping, you have to say. Olha, olha. Não. Era claramente para o Joel, eu acho que fiz boa da força. É, foi foco. So 1 minute of stoppage time, that's what the officials have said. Ah, tantos. Well, that was incisive. Not out of the woods yet. That is that. Está 36, 18. Não. Ainda foi amarelo. Olha, mas não estou, não estou com o dente partido. O quê? Estás com o dente partido? Dente. Ih. Por acaso que eu parti o dente. Mas isso deve ser. Hã? Boa. Era melhor para o Martins. Pá, eu acho que até estamos a jogar mais, sinceramente. Meu noia. Porra. Aí, mano. Não creio. Dente, dente. Não sei disso. Como e quando? Não sei, mano. Porque é na parte de dentro. Nem em baixo. É mesmo na parte de dentro. Ah, tio. Entendo que pula a trava. Isso, senti agora a passar a língua. Martim, precisamos do teu pace. Continua. Se marcarmos, o jogo vai puxar o para nós. Já sabem como é. Tipo, começamos a correr o web. Vai entrar tudo. It's a fine United move in the making. Nice looking move this. Vital intervention.
Fica para a esquerda. Se calhar devia ter procurado o Joel, para pensar no primeiro posto. Nossa. Aí, Alberto. Foi sozinho, obrigado. Mas tu fizeste o quê? Quadrado, quadrado. Acho que era só quadrado. Olha, agora se calhar tem que ser quadrado, quadrado. Não sei. Não sei se vai com tanto efeito. É um hábito que eu tenho desde aqui. Puto. Isto não fez sentido. Depois não dá gol. Eu estava prestes a dizer que o jogo queria que marcássemos. Com esta arrancada do Boto. Mas depois o Joel devia ter ganho, se era para o, se o jogo queria. Não, não entrou uma bola o jogo todo, não. Foda-se. Não passa nunca. Partido, não peças a bola, nem tentes ajudar. O quê? Não tentes ajudar atrás, tipo, corre só na linha e eu ponho a bola. Não precisamos de ti à mano. E o jogo também. Mas eu depois tenho 40. Isso. Ei. Pá, se quiserem mais um. Para não acabar assim. Isto é um bocado deprimente. Se calhar é um sinal do jogo. Para vazar, não. Yes. Um sinal do jogo para vazar seria ganharmos, tipo, a rasca. Ou empatarmos. Vamos esperar para o jogo. Eu vou. Ah, então já está. Eu vou embora. Pá, só pá, né? Não vai ser. Eu vou embora com a pessoa sozinho. Não, o gajo disse eu vou embora. Que... Ah, disse mesmo? Ele disse eu vou. Jogar. É. Não, mano. Aí, ó, Joel, essa frase não faz sentido, cara. Então, eu vou.
Imagina, se mais ninguém jogar, não vai jogar. É tipo, por mim sim. Martins, o único que estás aí. Ah. Estás no lobby. Calma, o que está acontecendo? Tu estás onde? Sei, mano, isto bugou. Já vou falar de plus, what the fuck? Que já que o baixo ficou sem plus agora? Posso ir ver? Não, aqui ele está com o ícone. Também está bugado para mim. Vamos continuar, sim. Já consegui. Tu é que estavas a bugar isto. Yeah, mas não consigo já plus. What the fuck? Olha, não consigo, não estou a usar. Mas porquê? Eu acho que tem plus, mano. Bem, sabe? Vai dar estranho. Vamos embora, último. Agora vamos dar tudo para acabar bem. Não, Martim. Ah, mas eu não vou na esquerda. Ah, ok. É João. Vamos que vamos. Olha, laranja para encerrar. Acho que é sempre uma boa forma. Ai, não vai ficar muito bem, mas é. Pai, pensei nos outros e também não ficava. E há o meu ficava. Mas o que vira tá. Martim, terça-feira anuncias os convocados, não te esqueças. Não te esqueças. Toda a gente sabe agora. Bora despejar isto. Estou com sono. Vou fazer isso. E é também o que se passa com o meu dente. Mas no outro jogo nada disto entrava. Pá, a cena do Pro Clubs é que apesar de tudo é FIFA ainda. O que é isto? Beleza. Martim, parabéns pelos teus 50 jogos. Estás a falar mentiroso. Ui, que bola! Não sou nada. Oh, mano.
Ah, Martim, era só cruzar para jogar. Vavrzyniak. Well, it did look promising, but no threat in the end. Alonso. Berezovsky. And veering in. Takes aim. Magnificently to make sure he got there. Can someone get on the end of this? And swept out of there. Ah, que é isto? Superb looking pass. Top class defending. Berezovsky. A chopping challenge. Não, não me barro. And a good challenge to bring that attack to an end. Ui, ui, ui. Mano, que parece muito peso. Não posso ser tão agressivo. Ah, Martim. Tens de ter cuidado. Estou a olhar para ti. Nielsen in position here to protect the ball, and it's gone over the line. Take advantage. Opportunity it is. And a goal. Never mind. Não, não. Estou travando. Zuniga. Zuniga. Não, não é. Aliás, já tinha dito e eu disse: não é porque partiu as costas ao Neymar e porque tem Niga no nome. Ah, não joga há 6 anos. Está bem, mas eu acho que ninguém se esquece do Zuniga. O Maradona também não joga há 30. É uma excelente comparação, Maradona. Não, vou ficar aqui. Que na merda, não sei porquê. Hum? Se calhar foi pouca força, não sei, mas... Pega na merda. Tem tanta agilidade. Ai, calma! Acabei de não perceber que não posso dizer nada no YouTube. É o nome do gajo, Zuniga. Sim, mas eu disse a palavra toda. Zuniga. Bem, é, na verdade, não é assim, niga. É. Só que os comentadores racistas, tipo, aproveitaram-se a vez. E assim se criou um mito. Muito bem, cara. Ah, mas quem se chama assim é o. É o rei dos argentinos do Tottenham. Oh.
Aí. Tirei. Aí a couve. Vimos por os botes todos com o mesmo nome. Nos comentários. Diga. Deu puto, casa amiga. É muito mais engraçado. Guarda isso, assim. Faz alternando. O quê? É ver no futebol quem é que tem o nome. Assim, epá, o futebol é lixado. Porquê? Puto, porque ninguém se chama Niga. Chamam é coisas parecidas. Tá bem, exato, é Niga. Escreveres. Epá. Não, mas podes tentar tipo N-E-E-G-A. E assim já está a abrir mais algum. Puto, já. Sinceramente. Golda Niga. Golda Niga é muito bom. Estás a usar isso aí? Eduardo Golda Niga. Porque as pessoas se calhar não gravaram. Gianfranco Gazaniga. Mas acho que é eu. Acho que é agora. Não, assim ninguém. Aí, já, temos de fazer isso assim. Eu faço. Mas não agora. Pronto. Então, para a próxima. Não vou defender. Proteste. Agora para ti. Só também estás a esticar. Vou testar os limites. Sim, calma, isso não é deste ano. É. Ah, foda-se. Eu dizer que era bom para o. Não posso. Para a playlist do Álvaro. Não é que não posso. Aí era para ti. Porra! Que isso? Acabou o jogo. Acabou o jogo. Não, mas quando viste que vinha o segundo, devias ter soltado. Ui! Vai ter de ser. Não, puta, eu nunca pensei que o bot chegasse primeiro. Nunca pensei. Ai! Mas o bot tem quanto para isso? Foda-se. Foda-se, cada merda. Fazer exercícios. Schumacher. Não há muito o que fazer. That's a lovely ball. Mendoza on the ball. Oh! Ai. O céu é muito bravo. Ah! Ah! Eu tenho pouca força. Decent looking pass. A deft clearance. É nossa, nossa. Can they take advantage of the situation? Chance to finish. A piece of goalkeeping you're going to see again and again and again. And he takes it on. Oh, fine stop. And he's fired over the corner. E se eu pusesse o long ball plus? É que eu sempre fui contra porque eu acerto os passos todos. Pá, mas se calhar ainda vou acertar melhor. O que é que acham?
Em troca de quê? do passe decisivo. Epá, é também curto, mas faço muitos mais passos longos. Sim. Virginiac working away patiently, looking for an opening. Good looking ball, there could be a chance now. Oi, foi rei, acho eu, não? Ah, não me pareceu. Ah, cuidado que isto, dois golos e perdemos. E se tivesse um ver o. Quê? Ah, se tivesse um ver o guarda-redes. Se fez isto tipo, sem demorar. Não percebi nada. Se tivesse um ver o redes, se fez isto sem demorar. É meta. Mas já tinhas ouvido isso ou desenvolveste agora? Ah, é meta tipo FIFA 21. Eu nunca vi ninguém falar disso. E um gajo a fazer. Ah! Um gajo a fazer uma vez no jogo. Isso é muito interessante. Era é isso. Claro que é para a branca. Oh! Ei! Ei! Olá, pronto. Ei! Qual de nós é que vai ter de ir por penaltis? Ah, desculpem lá, como é que é possível? Vocês não devem ter finalização nenhuma. Não, mas o Jota. Eu não percebo. Ah! Não gajo também. Ah, oh, se calhar ia ter nada mesmo. Não sabemos. Mas também podes carregar no R1. E eles também defendem melhor. Eu estou a. Estava a pensar no onde vir o guarda-redes. Pois é, isso. Well, here's the replay, and it's a brilliant turn to buy himself that bit of space. And then, of course, the finish. That's a great bit of play in the box. And the senators have control of the ball once more. Corre para trás, Martinho, o que estás a fazer? Bola, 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 spam, bola. Foda-se. Tranquilo, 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 tranquilo. Tranquilo. Neither side shy about shooting in this match. Mendoza. Splendidly cut out. Pressure being exerted. Beijo. Soria has it. Não, mano. Era óbvio que ele ia ter de passar. Taking into account all the stoppages. 2 minutes. Can he finish this? Oh, can you believe this? Back from the brink. Celebration. Starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it, and the finish is clinical. It just makes it look so easy, doesn't it? Well, that ball looks promising. It's not lost on them what a goal could mean at this late stage. And a good take under, and with that, the rest of this contest. Foi de um fascismo lamentável.